Meu irmão, essa virada é muito animal do Alexandre Pozan em Ao Som dos Tambores. E se você quer entender como funciona, você já sabe, fica até o final do vídeo que eu vou explicar pra você, beleza? Bom, essa virada é uma virada bem simples, é uma virada de um compasso inteiro. Ela começa na cabeça do tempo e aí ele faz o seguinte: ele começa fazendo caixa, tom, surdo, surdo, bumbo, bumbo, 2 vezes, e depois ele faz 4 na caixa, 4 no pedal 2 vezes e completa o ciclo da virada. Então se liga só.